Eu vou derrotá-lo com sua própria armadura. Eu realmente não tenho muito tempo aqui. Round 1. Lutem! Fala isso! Essa é a forma do chefe de luto. Execução Aurora! Você é esquentado demais. Está perto! Isso é tudo? Isso é tudo que você sabe. Eu vou, Aurora! Ataque! Isso é tudo? Que? Execução, Aurora! Opa! Está perto! Está perto! Frio demais pra você? Isso é tudo que você sabe. Isso é tudo? Isso é tudo? Você é capaz de aguentar o frio do cisne? Provou, Aurora! Nocaute! Último round! Lutem! Diamante! Isso é tudo? Isso é tudo que você sabe! Opa! Isso é tudo que você sabe. Isso é tudo? Você é capaz de aguentar o frio do céu. É a forma do zero absoluto. Provou, Aurora! Ataque! Fique frio!
Opa! Isso é tudo que você sabe! Nocaute! Vencedor! Você vai me deixar passar pacificamente.